como sempre, né? Skateboard, aquele atraso e tal, logo pela manhã ali. Saímos, estrada pesada, né, mano? Chegamos aqui à tarde, Ribeirão. Venho aqui já há muitos anos, já vim aqui, já andei muitos lugares aqui, conheço a galera daqui. Com certeza vai ter várias manobras, a gente vai saindo na cidade, vai explorando os picos. E a gente encontrou alguns skatistas locais, aí eles deram algumas ideias de esportes interessantes que davam pra andar agora à noite. E aí a gente veio parar aqui na Praça Carlos Gomes. E é isso aí, estamos aqui nesses banquinhos aí, que é um pico novo, bem dizer, daqui. Os banquinhos, chãozinho bem liso, parece até Barcelona o chão. Ah, mentira! Menos, e aí colou a polícia, barrou, e aí a gente tá saindo fora e amanhã tem mais. Acabei de chegar de uma trip, já vou entrar em outra van, e essa tá com um time pesado, duas vans, os melhores skatistas do Brasil, amadores, profissionais. Eu sei que agora o primeiro pico vai ser um gap. Chegamos no pico aí, pique irado. Bora marretar que hoje do dia rende. Agora é hora de ver quem tá com a perna boa. Gapinho, bem delicioso, pra deixar as pernas fortes. A minha tá acabada. Let's go! Primeiro dia, né, do desafio de rua, foi um pico muito difícil. Gostei bastante do spot, bem difícil de andar. Os homens marretou, mandaram várias. De fake, de nulli, de sweater, de suíte. Acho que a trick que mais foi da hora assim de ver, pai, que eu sei que a dificuldade que é, foi o nulli hard do Jordi. Pra mim, o que chamou mais minha atenção foi o nulli hard flip dele.
o Nolly Hard foi bizarro. Mas acho que a melhor mesmo foi a do Felipe Nunes, que deu o flip de back ali. Flip de back, achei a mais foda. O flip de back do Felipe Nunes saiu de prima. É desafio de rua, né, truta? Ele deu uma manobra de prima. É simples. Eu gostei muito de ver o Luquinhas tentando o big spin, achei muito bonito. Chupim, Lucas Simura ganhou, big spin de back. Nolly de back? Nolly de back, o Gabriel Aguilar, moleque, representou. Melhor manobra pra mim foi o Nolly Hard Flip do Jordi. O que eu achei mais difícil foi o Nolly Hard do Jordi. Vou no Rio Flip do Axel, que foi esticadão. Foi bem colado, foi bem esticado. Então meu voto vai pra essa aí, que eu achei muito bang. Preferida é o flip de back do Felipe. Fiquei até com medo de assistir foi a do Felipe, flip de back. Pra mim vai o flip de back dele, porque foi de primeira, cara. Não tem nem como contestar, chegou, tacou, com as quatro. Igual os gringos falam, first try. E a manobra que eu gostei mais foi a do Axon, Rio Flip. O Rio do Axon, nossa, foi perfeito. Riozão gigante. E pra mim foi a manobra mais alta que rolou no evento. O Rio Flip gigante lá com. Tá no Skills. Mas a minha preferida. Teve uma que foi bem impactante assim, foi o Nolly Hard do Georgi. Nolly Hard. Nolly Hard pra mim foi a melhor manobra, mas tiveram várias. Anos, 10 meses e 5 dias após o desafio de rua aqui em Uberlândia. E você fritou a borda, né, mano? Aqui não tem jeito, pode dar manobra que for aí. Realmente o formiga ainda é o dono da borda.